Aqui não, aqui pesca. Aqui não dorme canoa, não. Vou soltar o meninão. 167? 167. Vai com Deus. Obrigado, Araguaia. Vai, meninão. E aí, Vitão? Vai aqui. Aê! Pra ganhar! Porra! É daí! Valeu, moleque! É daí! Você não é o C! É o C que você ganha! Tira o C junto aqui! É isso aí, ó! O Daí, ele que é o guia, chefe nosso, da equipe! É o chefe! Merecido!